Olá, essa aula é sobre um objeto importante em combinatória que se chama anagrama. Então, para explicar o que é um anagrama para vocês, vamos pensar numa situação bem simples aqui. Então, suponha que nós estamos interessados em organizar as letras A, B, C, D, E e F em uma fila formando assim uma palavra. Então, aqui, quando eu pego essas seis letras e organizo em fila, eu falo que eu tenho uma palavra. Não necessariamente vai ser uma palavra que vai fazer sentido ou uma palavra que exista na língua portuguesa, mas mesmo assim é uma sequência de letras e eu vou chamar de palavra essa sequência. Então, cada uma dessas palavras é chamada de anagrama de A, B, C, D, E, F. Então, eu sei que eu tenho 6 maneiras de organizar essas letras em uma fila. Cada um, então, quando eu faço isso, eu obtenho uma palavra. Então, cada uma dessas palavras é um anagrama de A, B, C, D, E, F. Então, você pode reorganizar essas letras de qualquer maneira e você vai estar obtendo anagramas. Então, aqui no caso, eu tenho 6 letras diferentes, 6 maneiras de ordená-los em uma fila, logo eu tenho 6 anagramas. Então, um problema para ilustrar isso é: quantos são os anagramas da palavra uniformes? Então, eu tenho aqui uma quantidade de letras, são 9 letras, todas elas são diferentes, e eu queria saber quantas são as maneiras de reordenar essas letras em uma fila. Então, a solução é bem simples, pelo que a gente já viu. Eu tenho 9 maneiras de organizar as letras U, N, I, F, O, R, M, E, S em fila, logo a 9 anagramas da palavra uniformes. Então, espero que seja claro agora que um anagrama é simplesmente de uma palavra, né? Um anagrama de uma palavra é simplesmente as outras palavras que você obtém trocando a ordem das letras da palavra original. Então, aqui no caso, eu tenho 9 fatorial maneiras de obter anagramas da palavra uniformes. E aqui é muito importante notar que essas letras são todas elas diferentes, tá? Então, deixa eu falar de um problema um pouquinho diferente para vocês, que é quantos são os anagramas da palavra lama. Então, agora, repara que existe uma letra que se repete nessa palavra. Então, existe a letra A que se repete. Eu preciso de pegar essas letras aqui e organizar em uma fila. Então, eu tenho 4 lugares para essa fila. Bom, desses 4 lugares, eu preciso escolher 2 para inserir a letra A. E de quantas maneiras eu posso escolher 2 lugares em um total de 4 lugares? Bom, isso pode ser feito de 4, escolhe 2 maneiras. Tá? Então, feito isso, fixado 2 posições em que eu escolhi para inserir a letra A, vão me restar agora 2 posições para eu inserir as letras L e a letra M. Então, fixadas as posições para a letra A, nos restam 2 posições para inserir por exemplo a letra L. Então, por exemplo, aqui suponha que eu tenha escolhido essa posição e essa para a letra A. Agora eu tenho 2 posições restantes, eu tenho que escolher uma delas para colocar a letra L. Bom. E nós podemos fazer isso de 2, escolhe uma, maneiras possíveis. Bom, repara que isso aqui é 2 fatorial sobre 1 fatorial, 1 fatorial, logo isso é igual a 2, né? Claro, eu tenho 2 posições para inserir a letra L, e isso pode ser feito de 2 maneiras possíveis, ou de 2, escolhe uma. Bom. Então agora, fixadas as posições das letras A e L. Bom, a letra A aparece 2 vezes, né? E a letra L 1. Vão me restar, então, apenas um lugar para eu colocar a letra M. Então, na verdade, eu não tenho mais escolha nenhuma, eu sou obrigado a colocar a letra M lá. Então, pelo princípio multiplicativo, a quantidade de maneiras de formar anagramas da palavra lama é a quantidade de maneiras de escolher dois lugares para eu colocar o A, que é 4 escolhe 2, e fixado isso, mais duas maneiras para eu inserir a letra L. Logo, a solução para este problema é 4 escolhe 2 vezes 2. E a gente pode escrever isso como 4 fatorial dividido por 2 fatorial dividido por 2 fatorial vezes 2 fatorial dividido por 1 fatorial 1 fatorial. Isso é igual a 4 fatorial dividido por 2 fatorial, que é igual a 4 vezes 3. Então, essa é a solução para esse exercício. Então, agora vamos pensar num exercício um pouquinho mais complicado, ainda envolvendo anagramas, que é o seguinte problema. Quantos são os anagramas da palavra matemática? Então, aqui eu estou escrevendo a palavra matemática sem usar o acento, mas é porque eu não quero distinguir entre essas letras A's aqui. E aqui, repara que esse problema tem uma complicação com relação ao problema anterior, que se dá ao fato de que eu tenho repetições da letra A, mas também tenho repetições da letra M e da letra T. Então, para eu solucionar esse problema aqui, o que eu posso fazer é o seguinte. Bom, primeiro eu conto o número de letras dessa palavra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu tenho 10 posições. E eu começo inserindo as letras As. Logo, dessas 10 posições, eu preciso de escolher 3 para inserir a letra A. Então, eu tenho 10, escolhe 3 escolhas para inserir as letras A. Feito isso, eu vou ter 3 posições em que vão entrar a letra A, por exemplo, essas 3 aqui, e vão me restar 7 posições, e delas eu preciso de escolher 2, por exemplo, para inserir a letra M. Logo, eu vou ter 7, escolhe 2 escolhas para inserir as duas letras M. Bom, então, com isso, eu vou ter mais 2 lugares ocupados pelas letras M aqui, e eu vou ter um total agora de 5 lugares, dos quais eu preciso escolher 2 para inserir as letras T. Então, eu tinha de 10 lugares, eu escolho 7 para a letra A, depois eu escolho 3 para a letra A, depois dos 7 restantes escolho 2 para a letra L e vão me sobrar 5 espaços para eu fazer as minhas escolhas para a letra T. E, então, agora eu já escolhi as posições para a letra A, para a letra M e para a letra T. E faltam ainda escolher as posições para as outras letras. Então, vamos ver o que, que a gente tem até agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, por exemplo, suponha que essas aqui foram escolhidas para as letras A, M e T. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lugares ocupados. Ainda me faltam 3 lugares que eu preciso de inserir as outras letras da palavra. E eu preciso escolher, então, desses 3 lugares, um para colocar a minha letra I, por exemplo. Depois, eu vou precisar dos 2 lugares restantes escolher um para colocar a minha letra E. E, feito isso, eu vou precisar de mais um espaço, escolher um para colocar a minha letra C. Logo, vai ser o único espaço restante, eu só tenho uma escolha para colocar a letra C. Então, o total de opções que eu tenho aqui para gerar o meu anagrama da palavra M, da palavra matemática, pelo princípio multiplicativo, vai ser simplesmente a multiplicação de todas essas maneiras que eu tenho de escolher em sucessão os lugares para inserir as letras. Logo, a solução vai ser 10 escolhe 3, vezes 7 escolhe 2, vezes 5 escolhe 2, vezes 3 escolhe 1, vezes 2 escolhe 1, e finalmente 1 escolhe 1, que é igual a 1. Na verdade, não importa muito esse último fator, que é a escolha da última letra, que só tem realmente uma posição para inseri-la. Aqui eu gostaria de reescrever essa solução de uma maneira um pouquinho diferente para vocês. Eu vou reescrevê-la aqui. Eu vou pegar cada termo desse e escrevê-lo em termo de fatoriais. Então, esse, por exemplo, é 10 fatorial dividido por 3 fatorial vezes 7 fatorial. O segundo termo é 7 fatorial dividido por 2 fatorial vezes 5 fatorial. O próximo termo é igual a 5 fatorial dividido por 2 fatorial vezes 3 fatorial. Depois de 3, eu preciso escolher 1. 3 fatorial vezes 1 fatorial vezes 2 fatorial. O próximo termo é 2 fatorial dividido por 1 fatorial e 1 fatorial. E esse último termo aqui é 1 escolhe 1. Quantas maneiras eu posso de um objeto escolher 1? Isso é igual a 1. Eu não vou colocar aqui na multiplicação, não. Então a gente tem todos esses números aí, mas reparem que aqui esse 7 fatorial pode se cancelar com esse 7 fatorial aqui. Esse 5 se cancela com esse 5. Esse 3 fatorial com esse 3 fatorial. E esse 2 fatorial com esse 2 fatorial. Então, realizando esses cancelamentos, eu vou ter aqui 10 fatorial dividido por 3 fatorial vezes 2 fatorial vezes 2 fatorial, 1 fatorial, 1 fatorial, 1 fatorial. Então, aqui a gente pode, inclusive, esquecer do 1 fatorial, porque ele é igual a 1. Então, tenho 10 fatorial dividido por 3 fatorial, vezes 2 fatorial, vezes 2 fatorial. E eu queria agora dar uma outra solução para vocês, interpretando essa expressão que a gente está vendo agora. Ela parece uma expressão mais simples do que essa que a gente obteve primeiro aqui. E, na verdade, a gente poderia obter uma solução que nos dê diretamente essa expressão que vocês estão vendo aqui. Então, esse 10 fatorial, antecipando, ele aparece porque, na verdade, a gente tem 10 objetos e eu tenho 3 letras do tipo A, 2 letras M e 2 letras T. Eu vou explicar para vocês o motivo de isso aqui tá aparecendo aqui desse jeito. Então, lembrando, a nossa palavra era a palavra matemática. E para gerar os anagramas dessa palavra, eu precisava de colocar em fila todas as letras dessa palavra em uma determinada ordem. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o que eu posso fazer primeiro é coloco as letras aqui. Eu posso permutá-las. Bom, de quantas maneiras eu tenho de permutá-las? São 10 fatoriais. São 10 fatoriais maneiras de colocar essas letras em uma fila. Mas agora repara aqui, sempre que eu trocar um A por outro A, ou seja, quando eu ordenar os As entre si, eu vou estar enxergando a mesma palavra lá. Logo, cada palavra está sendo contada de várias maneiras diferentes. Por exemplo, pelo fato de eu ter 3 letras A repetidas, eu vou contar, devido ao A, 3 fatorial vezes a mesma palavra, porque são 3 fatoriais maneiras de reordenar os As entre si. Bom, mas também eu tenho 2 letras M repetidas. Logo, de quantas maneiras eu posso reordenar essas letras M entre si? Bom, são 2 maneiras, ou 2 fatorial maneiras, ok? E o mesmo para a letra T. Eu tenho 2 fatorial maneiras de reordenar essas letras T entre si. Então, aqui eu tenho uma expressão para a quantidade de anagramas de uma palavra de 10 letras, tendo 3 repetições de uma das letras, 2 repetições de outras das letras e mais 2 repetições de uma terceira letra, e as outras 3 letras não se repetem aí. Tá? Então, essa é a solução para o nosso problema. Então, para encerrar essa aula, eu gostaria de propor 2 problemas para vocês pensarem, e na aula que vem a gente faz uma aula de exercício para resolver esses pequenos problemas. Então, bom, o primeiro deles é o seguinte. Sete amigos alugaram uma casa de praia contendo 3 quartos. e desses 3/4, um possui três camas e os outros dois contém duas camas cada. Eu estou interessado em saber de quantas maneiras os 7 amigos podem ocupar os quartos dessa casa. Então, esse é um problema para vocês pensarem aí, tá? E outro problema é o seguinte: quantos são os números de 6 dígitos formados por 3 dígitos? Dois dígitos 3 e um dígito 8. Então, com as técnicas que a gente aprendeu nessa aula, vocês podem pensar nesses problemas aqui e tentar encontrar uma solução. A gente discute na aula que vem.